Essa fumaça tá me sufocando. Fumaça aí, alguém, Joel. Eu vou morrer. Ajude. Uma investigação paranormal que revela a forte ligação das energias que produzimos em vida e os lugares onde vivemos. Um lugar marcado pela tragédia do edifício Joelma, onde ainda espíritos e energias impregnadas assombram seus corredores, garagens e elevadores até agora. Os relatos, né, dos outros vídeos que apareceram aqui é o seguinte: no segundo andar apareceu uma mulher lendo jornal. E aí sumiu. Acho que foi o ascensorista aquele que... Lá é onde tem a biblioteca. Isso. No quinto andar, no elevador, três homens iam entrar, né? Aí entraram dois e o terceiro, que entrou no elevador, ele sumiu na frente do Aristides. No sétimo andar tem barulhos de correntes. Isso são relatos. E o oitavo é o Salão Nobre. Onde tem todas as fotos dos ex-presidentes. Isso. E lá tem esse banheiro onde viram uma loira no banheiro. Acho que é no quinto aqui, que um policial militar viu uma noiva saindo do elevador e sumiu na frente dele. São relatos mais antigos. Como dá para ver, tem relatos e já vários contatos aqui, né? Então agora a gente vai nesses andares também. Então vamos tomar água e vamos subir. Vamos ver se tem bebedouro aqui em cima. É, vamos. Se tiver bebedouro, qualquer coisa para mim estacionar. Tem, mas o problema vai ser copo. Não, a gente toma na boa ali mesmo. Tá bem, não? Nada, não tô nada bem, por isso que eu tô vindo de água. É? Porque é uma sequência de espíritos, né, Marcelo? Espíritos de energia, de gente que dá para morrer. Muito picante. Já tá vindo aqui, já. Salve. Que houve, que temos aqui. Estou procurando alguma coisa aqui. Ai, que sede. Ai, que alívio. Meu Deus, água. Sabor. Você quer mais? Essa fumaça tá me sufocando. Fumaça aí, alguém do Joel. Eu vou morrer. Ajude. Ah, não enxergo mais nada. Então, me tira daqui, João. Estou aqui, Rosinha. Me tira daqui, João. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vem, Rosinha. Ai, João, que sofrimento. Oh, que sofrimento. Sabe aquela história de levar água para aquele túmulo? Gente, continua botando água lá naquele túmulo. No túmulo das 13 almas lá. É? É. Eu pensei que, sempre achei que não fazia muito sentido. Mas, por favor, nunca deixe faltar água lá. É? Nossa, que sofrimento. Tá. Você está me acompanhando lá de baixo. Eu já dei o recado, agora você vai, tá, Kikinha? E a gente vai lá nas 13 almas. Sim, né, querido? Depois dessa temos que ir. Leva água também. Eu achava que era desnecessário. Sempre achei desnecessário, mas hoje eu vivenciei e respeito. Vamos continuar mantendo a água lá. Amanhã eu vou. Nossa Senhora! Agora eu tô bem, não se preocupe. Então essa é do Joelma, Rosa. Essa é do Joelma. Tá, Deus lá de baixo conosco. Tá acompanhando. Tá acompanhando, mas essa já foi. Nós vamos levar água amanhã, vamos organizar. E vocês, deixa eu dizer uma coisa para todos vocês. Quando vierem trabalhar aqui, que cada um tem a sua religião. Botou o pé, reza para... dentro da fé de vocês. Porque isso aqui é um tumulto, senão vocês mesmos se perturbam. Rezem, não importa, católico, evangélico, umbandista, não importa. É a religião da fé. Eu sei que eu estou carregada. Pode dizer, não precisa dizer para mim, né, aparelho. Tá aqui, vamos desligar, né? Não, eles disseram para mim que tu está carregada. Vamos desligar que eu estou carregada agora, eu não sou... Não, espera. Tem alguém falando aí dentro. Ó, oh, tô com medo. Pode vir, gente. Vem, vem. Ó, nós tava andando, Laura. Porta fechando. Guarachota, hein, magrinha? Tá firme aqui, hein? Tá brincando, querida. Oitavo andar. Aqui que acontecem as coisas, hein, gente? Porta abrindo. Aqui, ó, só pra mostrar, aqui é o salão nobre. Onde era o velório, onde o Goulart de Andrade mostrou. Tá aberto, Nicolau? Tá, só. Nossa, olha só. Aqui é o Salão Nobre, Presidente João Brasil Vita. Com licença. Gente, que lindo! Alguma energia, alguma situação que está incompleta aqui? Ô querido, com todo respeito, talvez eu não saiba me expressar, mas quem entra aqui, entra com muito respeito naqueles que estão lá, né? Sim, é bem, bem bola baixa, né? Exatamente. É, deu para sentir. Respeitou bola baixa, essa é a Rosa, né? Porque faz as confusão, mas quando chego aqui... Aqui é totalmente, porque aqui é onde faz o ato solene, né? Então, solenidade é aqui mesmo. Ah, solene. Tá, porque faz confusão, chego aqui, todo mundo de bolinha baixa. É. Não estou criticando, quem sou eu? Só estou dizendo o que eu percebo. E aqui não tinha nada, gente. Aqui as cadeiras não eram fixas assim, era tudo móvel e era velado aqui. Os vereadores, os parlamentares que eram... Tanto é que a energia que está constatando aqui é a de agora. De agora, né? Nossa, que coisa linda. Aquele lá é do Brasil Vita. Aquele busto que está ali no canto é do Brasil Vita, que já é falecido já. Olha só, no outro busto tocou, né? Nesse nem se mexeu. Estranho. Salve, amado. Salve. Nem se mexeu. Esse foi em paz, então. Esse não está aqui. É. Não se prendeu aqui, né, amadinha? Não se mexeu. Não se mexeu. Aqui. É? O chão está tremendo. Ah. Dá a impressão que está meio que... Eu também senti, mas eu pensei que fosse o... Não, o chão está tremendo mesmo. Está tremendo. Ele treme, né?
Não, eu pensei que se tremer fosse ter, porque tem lugares que tremem assim. Não, mas aqui não tem um porquê ele não tremer assim. Sim, eu pensei, porque tem lugares que a gente vai e treme. Eu nem dou mais sentido. Ponto, sentei. Mas não faz isso, então temos que esperar para ver o que, que é. Vocês estão sentindo ainda o chão aqui? Aqui parou. Aqui também. Tem alguma energia. É, a gente chama isso de energias impregnadas, né? Como é que é, Rosa? Energias impregnadas. Aqui tem luz ligada, eu não vou nem botar. Não, Rosa, se quiser falar de algum, pode falar. Eu não falo de quem eles não vão lembrar, João. Ah, tá. Eu só falo de quem eles conhecem, vou confirmar. Aqui foi a porta que abriu, ó. Essa porta aqui, geralmente fica trancada, mas abriu, ó, a parte de dentro. É eles, gente. São eles. São eles? São a energia deles. De um deles que não gostava de que as pessoas não cumprissem regras. Tinha um aqui muito exigente. Tinha um olho meio assim. Ó, não gostava que cumprisse. As coisas tinham que ser certinha. O senhor me leva até o senhor? Não. É a energia de um deles que faz isso. Energia. Porque ele sobe para dentro, não abre para fora. Não, é a energia deles. Queridos. Banheiro que apareceu a mulher. Só tem dois. Provavelmente deve ser aquele lá. Uhum. Quem relatou foi o policial militar e a base dele é em frente. Ah, então tá. O banheiro masculino é esse aqui. É esse aí, Rosa. É. Que até o padre Quevedo entrou com entrou. O Danilo Gentili. Ah, tá. É. Aí o Danilo Gentili foi, segura aqui que eu vou mijar. Deu o microfone o padre Quevedo. É isso mesmo. Tá com energia pesada aí? É. Eu não vou dizer que é pesada, mas tem energia, viu? E é na entrada. E é nesse primeiro aqui. Será que o pessoal veio logo direto pro primeiro aí? É. Ó. Onde que você tinha visto, o João? Ah. Então, segundo o Aristides, O João, aqui faz favor. É, esse banheiro, eu acho que é o urinar, também é um descarregar energia, porque aqui está bem forte, aqui nesse banheiro, nesse negócio que eu me mijo. Tá, Rosa, aí um fantasma saiu daqui, ó, sabe? E aí ele viu e saiu correndo. Então passa para mim passar. Veio flutuando. Não tem nada. Tem alguma espírito de alguma mulher pedindo? Porque às vezes, amadinha, alguém ligado a ti trabalhava aqui e tu veio ou cobrar alguma coisa. Tem algum espírito aqui? Pode ser do Joelma também, não? Pode ser do Joelma. Não estou vendo, João, não vou mentir. Não, perfeito. Não precisa ver. Não estou vendo, não vou mentir. Não tem problema. O que me chama a atenção é isso, esse aqui. Ó. Mas aí uma coisa energética dos vivos. Dos vivos. Nossa, quantas pessoas estão com vontade de urinar, seguro e chego aqui que relaxa, João. Não estou falando coisa errada. Não adianta. Eu
Aqui era a eletricidade. Só eu vi só ali, porque as pessoas, tanto homem como mulher, segura a vontade de ir no banheiro, quando chega a relaxar. Descarrega tudo, gente. O João me olhou com uma cara meio estranha, mas não adianta, meu amigo. Manito já dá uma, né? Vai falar dos homens já. Aqui tem energia. Aqui? Eu acho que a noiva saiu daqui foi para lá, porque aqui está com cara de energia de espírito. Ó, salve. Salve. Você confirma o que eu disse? Saiu daqui foi para lá? Pede para desligar as luzes aí para mim. Amado, desliga a luz aí para mim. Vamos desligar a luz aí. Não apaga. É automático. Porque é o que eu vi aqui, ó. Saiu daqui. Foi, ó. Saiu daqui, ó. E foi para lá. É meu. É meu, tá? Vamos ver, Rosa. Desenvolve? Uma energia de mulher é um homem. E eu respondi, é meu. Sim, é um homem no banho das mulheres. É isso mesmo. A única coisa que eu fiz foi uma energia dizer. Aqui tinha uma senhora, ou tem uma senhora que faz faxina, velhinha? Uma senhora que caminha assim? Acho que tem sim aqui, né? Aqui não tem uma senhora que... Tem. Faz muito tempo. É, porque está viva ainda. Porque eu entrei ali com o João, o aparelho tocou e ouvi uma voz dizer, é um homem. Deve ser pessoas que antigamente, cada um no seu... E ela caminhava assim, ó. Baixa, mais baixa que eu. É um homem. Eu disse, não, é meu marido. É tipo, não tem problema que tá com... Coisa linda, né? Viu como é rico o mundo de vocês? Como é rico o mundo de vocês? Dá uma olhada, ó, como é que é o caracol aqui, ó. Dá uma olhada daí, ó. Daí, como é que é lá embaixo? Nossa. Ah, você tava falando dele ponto, né? É que ali o Renato Feijão. Olha o caracol. Não vamos no meio de ponto, não. Não. Aqui não tem nada, gente. Passa tanta gente aqui que lava. Não foi você que falou que tinha alguma coisa ali? Isso aqui é verdadeiro? Tem. Vamos no 13º, então. Primeiro. Vamos. Opa, 12º. Porta fechando. Olha, gente. Não é brincadeira, você sabe que às vezes eu tenho até para descontrair o grupo. Isso aqui está pior que o cemitério. Vem devagar. Ah, vou mesmo, gente, vou. Bom, aqui essa parte é onde fica o RH, né? É só eu chegar aqui com a demônia. Arrepia tudo, ele fala que arrepia tudo aqui hoje. Arrepia, tô aqui, ó. Tá pesado aqui? Olha aqui. O RH aqui é... Salve, salve. Ah, tá. O ponto está aqui em cima já. Ah, tá. Essa escada aqui é o aeroporto. Ah, sim, mas eu não vou subir, viu? Eu acho que vai ser demais. Salve, amados. Sabe, deixa eu explicar para vocês. Vocês tiveram problema. Vocês morreram. E a morte foi tão desesperada e tão assim, que quando trouxeram os corpos, vocês vieram com os corpos para cá, acompanharam. E depois vocês não conseguiram
sair daquele momento, tá, queridos? Por isso que vocês estão aqui. Mas vocês percebem que tem um canal que vocês podem subir. Eu vou explicar de novo. Vocês morreram no desespero lá. Aí vocês vieram para cá. Como vocês não tinham se desvinculado totalmente do corpo, vocês acompanharam o corpo. Depois o corpo passou de determinadas horas, o corpo não fazia mais parte tão direta e vocês ficaram aqui, quiquinhos, né, amadinhos? Então agora vocês vão, o corpo não está aqui. Se vocês querem um referencial, foi feito as 13 almas para vocês, vocês sigam lá, tá, quiquinhos? Eu vejo vocês. Claro, eu tenho muita pena. Foi um sofrimento muito grande. Muito grande. Eu sei que foi um sofrimento. O que estão falando, Cláudia? Traz para nós. Se também. Nós temos pena daquele claro. Fato, eu respondi que nós tínhamos. Se eu senti o sofrimento deles, eu disse que senti. É, amados. Querem dizer mais alguma coisa? Vamos. Tem nome, tem nome essa entidade? Não, é um conjunto dos mortos. Aqui são vários. São vários. Como nós aqui. É aqui. Tanto é que está aqui, ó. Está aqui. Salve, amados. Ah, isso é muito difícil. Não tem, não tem. É muito sofrimento para os vivos, para vocês, né, quiquinhos? Bom. Estou perturbada, né? É isso, vocês estavam assim, né? Segura, segura na mão de Deus e vá. Não tema, segue adiante e não olhes para trás. Segura na mão de Deus e vá. Se as pedras do teu caminho não me segura, não conseguires ultrapassar, segura na mão de Deus. Toma o joelho. Ave Maria. Isto, queridos, vão em paz. Vão em paz. Segura na... Tô vendo. Vão em paz. Eu tô vendo o estalo. Eu vi um estalo, mas não dei sentido. Segura na mão de Deus e vá. Não tema, segue adiante. Tá, João, tu que sabia. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, pois ela te sustentará. Não tema, segue adiante e não olhes para trás. Segura na mão de Deus e vá. Morreu gente nova nisso? Gente nova morreu? Sim. Bastante gente nova. Bastante gente nova, né? Trabalhadores. É, gente nova. É, óbvio, querido, vão em paz, tá, amadinhos? Vão em paz. Bom,
Morreram 189 pessoas lá. Ficaram 300 feridas. Olha aqui, João. 300 pessoas. Pô, fala, continua falando. Morreram 189 pessoas e ficaram 300 pessoas feridas. Que coisa, né, Matinho? Vamos conversar. Não, gente, nós não vamos dizer que eles são fantasmas, tá? Não, são fantasmas. Eles ficaram presos no tempo aqui. Isso. Eles não são fantasmas. Não são fantasmas, estão presos aqui no tempo esperando para poder seguir adiante. Isto, viu? Isso. Que, mas, não, ninguém vai falar mais de fantasma. Vocês ficaram presos no tempo. Ah, pode ir descansado. Para mostrar que vocês aceitaram, vai para o verde, tá, Madinhos? O verde significa que vocês... Nós fizemos acordo, ninguém mais vai falar que vocês são fantasmas e vocês vão para o espaço de paz, tá? Isso, vamos passando devagarinho. Tá difícil, eu sei, muito forte. Isto, vamos indo na paz, no amor. Nós estamos reverenciando, que a gente diz, né, gente? Isso. Vocês, com respeito, abrindo o canal. Isso, amadinho, com todo respeito, todo amor, não importa a religião, não importa o comportamento de vocês, porque vocês sofreram muito, merecem uma chance de sair desse intemporal e desse espaço, tá, meu bem? Isso, amadinhos, vão. Ai, que bom, que alívio. Não, amados, nós combinamos, vocês vão descansar. Não é para vir ninguém mais, tá? Tudo na paz, no amor, tá, Quiquinhos? O que aconteceu, Rosali? Conta para nós o que aconteceu ali em cima. Ah, João, ali é onde os corpos ainda estão, a alma estava acompanhando os corpos, porque era uma morte recente, então eles ficam presos no intemporal. Só que depois de um tempo, automaticamente, a alma afasta do corpo. Sim. Só que eles ficaram entre um espaço, sim, eles ficaram presos aqui. Porque eles levaram o corpo e eles ficaram no intemporal. E ali apareceu gente jovem. Um rapaz jovem, pessoas jovens. E chorou de desespero. Primeiro, porque estavam começando a entender que eles estão presos nesse intemporal. Aí nós cantamos a musiquinha, a gente conversou. Olha como eles estão, estavam só presos no desespero, que não precisou chamar a morte para abrir o processo para levar eles. Sim. Nenhuma vez. Pastor vê eles para que eles seguissem o caminho, porque eles não estavam aqui para assustar, por revolta, por nada. Se perderam. Já pensou chegar num lugar e te perder? Era isso que estava acontecendo. Então eles vão descansar. Só que uma coisa que me marca, perguntar para mim o que mais está me marcando foi a história da água. Da água? Sim, claro, imagina. A história da água. Porque a história da água, para mim, foi a coisa mais marcante que teve. Porque geralmente eu dizia, gente, precisa água, não tem, racionalmente, né? E agora eu levei um chamaço. Ele fica quietinho aqui, é tu que pega e mexe. É, não faz isso. Ter marido diretor é uma porrada, né, hein? Mas eu só mando quando eu sou diretor, porque o marido não vale nada. Ai, amor. Ai, amor. Aí tu tem que aproveitar o jornal. Tá, né? É. A desforra. Só me obedece quando eu estou filmando, né? Não, aqui tem coisas que nós não vamos botar.
De jeito nenhum, né? Não prometer ninguém. Nossa intenção não é botar para ganhar view, é para fazer a coisa certa. Puxa. Você tá bem agora? Me olhei no espelho e não me reconheci. Como é que é, Rosa? Me olhei no espelho e não me reconheci.